Fala galera, bom dia, beleza? Ótima semana aí. Ó quem tá na área aí, ó. Fala galera, bom dia. Ó o barulho que esse carro faz, galera. É um barulhinho chato de tá fazendo aí. É o diafragma da tampa de válvula, né? Fica apresentando esse barulho aí, ó. Aí você desrosqueia aqui, ó. Esse carro a gente trabalha com pressão negativa. Ó lá. Viu, ó? Aí parou, ó. Aí eu vou apertar, ele volta. Aí você tira a tampa, ó. Aí para o barulho. Isso aí. Vamos tá trocando aí a tampa de válvula e o diafragma. Desliga aí, bola, pra mim. Aí você desliga ele. Aí, ainda dá uma subiada ainda, beleza? Isso aí, vamos trocar a junta, tem que fazer a limpeza e o diafragma. Daqui a pouco a gente volta aí. Bom, galera, continuando aqui, o Bola já tirou a tampa aqui, né? Pra fazer a limpeza também, né, galera? Não adianta só trocar o diafragma. Aqui tá a junta, né? A junta nova. O diafragma é esse aqui, né, Bola? Aqui. Isso aí. Onde que furou aí, Bola? Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ó o furo aí, ó. É aquele que sabe que ele assoviu. É, aí, ó. Aqui também, ó, né? Esse aqui que é o diafragma, né, galera? Aí acabou furando aí, ó. Com aquele barulho. Já vem um novo aqui, ó. Vai trocar aí. E é isso aí. Bom, chegou esse polo também. Esse polo que acontece é... O trambulador aqui das marchas aqui não tá engatando nada. O cabo de... Ó, tá só o cabo de seleção, beleza. Agora o cabo de engate, ó, ele tá solto. Ele quebrou ou soltou, não sei o que aconteceu. Mas ele tá solto, ó. Então eu não consigo engatar as marchas. Ó, tá solta a alavanca, como que tá a alavanca, né? Não sei se quebrou, vai ter que desmontar pra saber. Isso aí. A gente vai desmontar aí pra saber o que aconteceu aí. Bom, continuando aqui, Bola já fez a limpeza da tampa aí, já montou, diafragma novo, tudo certinho. Aí daqui a pouco a gente vai funcionar ele e mostro pra vocês aí como ficou. Bom, aqui no Fiat Argo, 0 bala, acabou o barulho. Não tem mais aquele barulho chato, 0 bala, diafragma novo, tampa nova, né? E aqui chegou um Astra também com problema trambulador. Hoje tá que tá, né? Tá ruim de engatar a primeira, vamos fazer uns ajustes aí, né? Fazer uma regulagem aí. E é isso aí. Daqui a pouco a gente volta aí. Bom, continuando no polo aqui. Essa aqui é o pedacinho da bucha, né, Bó? É. Esse é o pedacinho. Bom, continuando aqui, ó. Aqui é o seguinte, aqui, aí vai uma bucha, né, Bola? Isso. E tava solto aqui, ó. Por isso que não engatava nenhuma marcha. Por isso que não engatava. Esse cabo de engate aqui, ó, tava solto, né? Ó lá. Aí, bom, continuando aqui, ó. Bola tirou aqui embaixo aqui, galera. Tem uma lata que vai aqui, né, Bola? Isso. Uma lata aqui, galera. Que é pra não Desmontar, esquentar, né? É, do escapamento aí. Teve que tirar completa, né? Ó, a travessa aqui também. Pra poder ter acesso, né, Bola? Isso mesmo. Esse é o pedacinho da bucha aqui, ó. A bucha esfarelou, quebrou aí, né, Bola? Tava como aí, Bola? Tava solto, Tava ó. solto. Aí por isso que não engata. Olha lá, aí fica solto lá e não engata, né? É, na hora que encaixa. Essa peça aqui, ó, tá vendo? Essa aqui, ó, ela vai encaixar aqui, ó, né? Ela fica aqui dentro. Ela tava solta, né? Aí fica assim a alavanca, né? É isso aí que E tá acontecendo. aqui a outra também já tava perto de estourar, de né? estourar também. Como que tava, vai quebrar aqui, ó, também. É. Agora a gente vai procurar entender se tem esse kit de bucha que vem separado, né? Como que é que funciona. Isso Aí vamos mesmo. tá passando aí pro cliente aí pra ver como que a gente vai fazer aí. Mas é isso aí, dá um trabalho danado. Trabalho dá. Aí, ó. Isso aí. Vamos que vamos. Ô, Wagner. Pera aí, deixa eu apertar o stop.